E aí, galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Estamos de volta aí com FIFA 17, Brasil e Espanha. Vamos fazer aí esse clássico mundial aí, né? Um jogaço. Vamos ver se a gente consegue passar pela Espanha, beleza? Vamos ver aqui quem que a gente vai mexer. Deixa eu só ver aqui o estádio. Como sempre, no lendário, sempre lembrando vocês. Jogar no estádio San Siro. Beleza. Agora vamos aqui mexer no time. Tirar o Jonas e colocar o Roberto Firmino. Vou entrar com o Felipe Luiz agora. Depois eu ponho o Marcelo. Daniel Alves, Casimiro, Paulinho, William. Deixa eu ver quem que tá aqui mesmo. Thiago Silva, Neto, Jonas, Douglas Costa e Oscar. Renato Augusto. Não vou jogar Renato Augusto não. Deixa eu ver que tá aí mesmo. Diego Alves. É isso aí. É o que eu tenho aqui na mão. Vou jogar com esse time mesmo. Vamos lá. Fala galera, o jogo de hoje é entre seleções e ninguém pode perder. Caso você ainda não saiba, eu sou o Thiago Leifert e falo da um cabine de estádio transmissão lindíssimo, ao lado de né? Vamos Caio lá, Ribeiro. vamos ver que vai virar isso aí. Bora lá. Começa o jogo, o Brasil já deu a saída. Jogar dessa altura aqui mesmo, vamos ver se vai ficar bom o jogo. Roberto Opa, vamos Firmino. Firmino, falso eu já. Ele não levou fé no goleiro. Assim não vai ficar legal não, deixa eu mudar aqui então. Essa câmera aqui ela não fica salva, cara. Aqui, deixa eu abaixar. A altura da câmera. Pronto. Deixa eu ver aqui. É, vamos assim mesmo. Deixa eu ver se eu abaixei. Deixa eu ver se eu abaixei certo. E desperdiçou o ataque. Ela tá muito alta ainda. Uma baixa mais, deixa eu ver aqui então. Transmissão melhorada, será que fica bom? Eu esqueço todas as vezes as configurações. É esse mesmo, tá bom, vambora. Ganha. Iniesta. Esse estádio que tem sombra aqui é meio ruimzinho, cara. Olha o cara de onde eu ia, velho. Que liso. Morata. Vamos lá, vamos lá. Morata. Pode ser perigoso. Vamos... E aí galera, beleza? Quero pedir para vocês aí, galera, assistir o máximo que vocês puderem dos vídeos para ajudar aí no crescimento do canal, beleza? Quanto mais tempo vocês assistirem, melhor pra gente crescer junto, ok? Valeu, hein? Até mais. Não, feio. Nossa. Essa bola saiu. Vai ser arremesso lateral. Cara, eu não gostei desse estádio não, hein, meu? Vai atrapalhar pra caramba, velho. Iniesta. Ó, Iniesta, deixa o Iniesta jogar, não. Aí deixou ele passar. Não, segura. Aí, moleque. Isso. Ih, lá na frente. Aí, segura. Tá firme, falso eu. Cacetada. O cara entrou na frente, o Neymar. Brincadeira, né? Sai daí, mano. Bateu justo na carona dele. Que cacetada na cara, velho. Que pena. Vamos lá, ganha essa bola de cabeça aí. Isso. Iniesta. Caramba, velho. Vamos lá, vamos pegar. Morata. Isso, oi, quase peguei. Aí, moleque. Eles perdem a bola. Toca rápido, rápido. Vamos segurar essa aqui, vai. Se a gente consegue. Logo bom pra tocar pros caras. Abre, meu. Daniel Alves. Ali. Ô louco. Que era pra ter a chutado. Apareceu na hora certa. Opa, não deixei tomar não. Toma, toca, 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 toca. William, isso. Tá prendendo demais a bola. Tem gente livre. Ah, lindo, sabia o cara da bote. Completo. Deve ter tocado a bola primeiro, meu. Vamos lá, vamos pegar. Por de Alba. Tó. Opa, opa! Oh, segura! Deixa eu chutar, não é isso? Ui, Chico de Juiz ia dar pênalti, cara. Ah, erra essa bola não. Tá trampa tomar, mas você Iniesta. Perde o passe. Por de Alba.
Segura. Goleiro, isso. Goleiro. Nenhum perigo. Vamos lá, vamos esperar clarear. Aqui. Deve ter tocado lá na frente, eu marquei, mano. William. Dani Alves. Olha. Tô brincando, hein? Vamos pro lugar, aqui, lugar que não tem sombra. Essa sombra quebrou minhas pernas. Mano. Não importa se você quer chamar o estádio de Giuseppe Meazza ou de San Siro, pra quem não sabe, o estádio é chamado... Chuta! Ah, os caras cortam tudo, cara! Que herói! Passe errado, entregou a bola de graça. Caramba, vai daí! Foi pro gol! Ah, bateu! A bola saiu! Muita gente na frente! Vai, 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 vai fazer! Vai, Gil! Ah, não tirei, não tirei o Gil! Nossa, que grosso, mano! Deixa eu tirar o Gil aqui, pelo amor de Deus! Que é isso? Cadê o Marquinhos, cara? Nossa, não tirei o Gil, que fedorento. Sim, vai ter mudança na seleção brasileira. Eu gastei uma mudança, né, meu? Uma substituição. Isso. Caio, vamos voltar a falar do Giuseppe Meazza. Conta uma história boa pra gente. O cara comprou o FIFA 14, gastou dinheiro, ele quer ouvir você. Vai. Aí. Thiago, a verdade é que eu acabei jogando muito pouco pela Inter. É, eu não fiquei muito tempo lá. Fiquei só 6 meses e fui transferido ao mapa. Trazer pro meio aqui, cara. Não consegui enxergar lá na frente pelo mapa. Eu lembro aqui, bem. Mãe. Foi contra a Lazio, 1995. Tá horrível. A gente empatou em 1-1 esse jogo. Casemiro. Vamos lá. Carrega. Ah, Paulinho. Grosso. Tem que pegar a bola aqui de volta aí, ó. Nossa. O assistente tá confirmando a saída da bola e o lateral. Vamos lá, apavorar esses malucos aí, vai. Iniesta. Chuta não. Nossa, mano. Chuta. Paulinho. Olha que perigo, meu. Caramba! Vambora! Isso, Dani, tranquilidade. Alves. Casemiro. Cima, isso. Felipe Coutinho. Felipe. Cara, os caras estão marcando muito, muito bem, cara. Nossa. Casemiro. Aí. E agora a bola mudou de lado. Então, devolve. Ah, mas que coisa lá, louco. E esse segundo merda. É que fez com que a defesa conseguisse sair. Vamos lá, vou colar aqui. Sérgio Ramos. Então, ele levou, chega pra lá. Faz esperto. Pega. Isso. Saiu, lateral marcado. Esse jogo tá cheirando 0-0 aí, meu. Tá difícil chutar pro gol, hein. Nolito. Pega. Aqui não, feio. Dá chapéu. Lateral, outra tá vez. Louco. William. Isso. Vamos lá, devolve. Casemiro. Aí, vambora agora. Neymar, faça sua graça, velho. Roberto Firmino. O time toca a bola com paciência. Caramba, já infestou de gente que já. Ah, Neymar, de novo atrapalhou? Brincadeira, hein? Pegar agora. Aí passou a bola do cara. Davi Silva. Tá sorte, né? Coque. Pega. Morata. Tentativa do gol. Nossa. Que boa defesa do goleiro. Morata. Nossa, agora tem que segurar aqui, meu. Escanteio. Vai. Segura, opa. Nossa. Piquet. O zagueirão tava no lugar certo. Isso. Paulinho. Vai, Paulinho. Conduz essa bagaça. Esse Piquet é pesadão, mas ele tá chegando. Quarto árbitro indicando um minuto. Aí, Neymar, passa, Neymar. Tá sem marcação e ele vai avançando. Vai pro gol. Ah, mas não vai uma pro gol. Tá satisfeito com a finalização. Nem eu. Vamos pegar, cara, vamos pegar. Isso, aí. Acerta uma. Prisão, podia esperar um pouco, né, meu? Foi um grande primeiro tempo, Caio. Mas será que a gente vai ver gol depois do intervalo? Até que não tá muito ruim, mas tem que fazer gol, cara. Se não fizer gol, a gente vai tomar gol. Tá, vamos lá. Vamos para os 45 minutos finais. Vamos lá, apavora. O cara tem visão de jogo, esse Iniesta, hein? Iniesta. Olha aí. É nossa, é louco, velho. Sérgio Ramos.
Achei que aquela bola era nossa, tava fora já. Morata. Opa. Coque. Pega, pega. Carvajal. Isso. Passa, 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 passa. Aí, moleque, aí, aí. Cortou pra dentro, cortou pra dentro. Opa! O árbitro marca a falta. Não foi pênalti? Ah, ô louco. Sabe o que o Neymar faz, Neymar? Vamos lá então, hein? Vamos lá. Ó o gol. Que perigo! Ah, na trave, não acredito. Ô louco, velho. Putz, vai lá, velho. Travessão, que golaço que ia ser, hein? Poxa vida, que pena. Tá valendo, vambora. Então, pelo menos serviu de aviso pros caras, né? Fica esperto com a gente. Vamos lá. Ganha. Opa, maravilha, isso. De interceptação no meio. Vambora, vambora. Neymar. Devolve. Roberto Firmino. Ai, vai, chuta, meu. Ah, não deu pra chutar. O cara já colou ali no esquema. Pega, pega. Bateu. Ah, Casimiro, falsa aí então. Vai, gol. Chance. Ai, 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 que pressão! Bola pra fora, é lateral pro Brasil. Nossa, cara. Ele muda sua equipe por aqui. Lá, vamos tocar aqui de boa. Casemiro. Cara, não pode perder gol, velho. Paulinho. Isso. Manda direto. O gol se estica todo e defende. Quase. Nossa, bola. Isso. Vamos aproveitar que os caras estão perdidos, hein? Neymar. Tem opções. Olha, vai, vai, vai aqui. Isso. Roberto Firmino. Olha a chance. Nossa, Coutinho. O cara tropeçou, parece, cara. Nossa. Que caramba. Olha o contra-ataque dos caras agora, perigoso, hein? Sorte que nós tomamos. Isso. Aí. Roberto Firmino. Saiu a conclusão. Nossa, cara, os caras cortam tudo, velho. Davi Silva. Vamos pegar, vamos pegar. Tá bom. Também estão chutando pro gol. Coque. Vai, pega. Deixa eu tocar, não. Iniesta. Iniesta, cara. Só segura uma vez, a bola já passa. O bicho é liso, né, meu? Pega, nossa. Roberto Firmino. Não. Ganhamos, ganhamos, ganhamos. Ganhamos, isso. Segura. Os caras movimentam. Vamos ver o movimento dos caras. Aí. Felipe Coutinho. É, Coutinho, é você mesmo. Bateu pro gol. Pegou o goleiro. Pega, pega, pega. Nossa, cara liso, mano. Conseguiu tranquilizar. Olha aí, velho. Que Nolito. Passe. Agora tem que pegar esse cara aqui, né? Vamos lá. Nossa, deixou ele vir mesmo. Deixa não, gente. Coque. Eles tocam a bola. Pega. Esperam o melhor momento para dar o bote. Isso. E a bola muda de dono. Vambora, vambora. Passa. Não. Davi Silva. Sérgio Busquets. Cara, que câmera horrível, meu. Câmera não, campo. Não sei porque eu peguei esse campo aí. Ó, o goleiro, vixi. Tá Dani doido Alves. Mesmo. Não, William, correu à toa. Isso. Felipe. Tentar evoluir, bora. Felipe Coutinho. Isso. Dani Alves. Que chance maravilhosa. Vai, Coutinho. Coutinho. Nossa, que goleiro, cara. Bela liso, velho. Seria o primeiro gol do jogo. Caramba. Ele buscou, meu. Faltou um pouco mais de curva. Os caras vão substituir aí, técnico, beleza. Mexe no time. Vai, gente, vai, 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 vai. Ah, agora. Aí, gol, gol. Gol. Ah, moleque, Coutinho. Aí, sobrou no pé dele, cara. O cara errou a cabeçada, ela matou todo mundo. Beleza, Coutinho, isso aí. Olha lá, o cara passou lotado e tal. Matou a zaga. Bonito. E vamos ver o gol por um outro. Esse ângulo que é chique, vamos ver. Ó, errou a cabeçada, o Coutinho foi. Uf, isso aí, moleque, beleza. Finalmente o placar foi aberto. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pega. Marcar, vou marcar em cima. Sérgio Busquets. Opa, ui, quase tomei. Deixa
deixa passar não. Diego Costa. Vamos lá, galera. Vou marcar, marca. Segura, segura. Ô, moleque, isso aí. Dani Alves. Aí, Dani Alves. Pelo bora, bora. Vai ter mudança, né, Caio? Vai sim. Vai, é vai, vai, vai. Aqui embaixo. Ah, o cara travou. Vai ser um passe ajeitado, hein, meu. Nossa, os caras estão querendo gostar do jogo, deixa não. Vai de cabeça erguida. Pega. Ai, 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 segura. Lá vem o cruzamento. Aí, moleque. Deixa não. Marcar, marcar. Vai cruzar não. Isso, vamos cercar só, já tá ganhando. Aí, moleque. Tá bom demais. Galera, já deixa um like aí também. Não esqueça não, hein, que ajuda bastante o canal, beleza? Peça aí o seu clube, a sua seleção aí que a gente faz o jogo aí. Coloca nos comentários aí quem vocês querem que jogue contra quem aí, beleza? E a torcida começa a roer. Putz, escanteio, velho. Vem bola na área, vem escanteio. Agora vamos ver onde que essa bola vai. Ixi, nem consegui. Segura. Iniesta. Ai, nossa, Iniesta, cara, quase. Cara, é sensacional, velho. Joga demais. Olha, dominou e deu de sem pulo aí. Que é isso. Tá certo, esse chute aí também é brincadeira, né? Vamos lá, deixa eu tomar a bola não, isso. Vambora. Passa. Neymar. Aí corta, corta, Neymar. Não deu tempo. Brasil cobrar. Tô lerdo. Quero ver de novo aquela defesaça. E tá aí na tela pra você. Defesaça. Um lance que a gente não vê isso, isso. Dia. Casemiro. Vai fazer esse gol. Arriscou pro gol. Pega na parede. O cara trava de qualquer jeito, cara. Carvajal. Bora. Nós só temos mais 5 minutos de jogo. Estamos ganhando, estamos ganhando. 5 minutos para segurar esse resultado. Vai, vai, corta. Não perde essa bola, velho. É nossa. Devolve isso. Paulinho. Felipe Coutinho. Isso. Ele mesmo. Bola para fora. Vai chegar, melhor chutar do que. É melhor garantir que. Senão. Deixa eu ver se tem alguma troca pra fazer. Bom, deixa eu trocar nesse finalzinho porque é suficiente pros caras fazer gol. O Neymar tá quebrado, quebrado. Por aqui quem? Cadê o Gabriel? Fica aí mesmo, tá bom. Opa, volta. Paulinho. Fernandinho. Agora deixa eu ver aqui o Felipe Luiz. Deixa eu pôr o Marcelo. Ixi, acabou que eu tinha feito substituição no começo do jogo. Caramba. Beleza, vambora. Vai assim mesmo. Vamos ganhar de cabeça essa bola, não deixa os caras tocar. Isso. E tem alguém aqui? Bonito, Neymar. Neymar tá quebrado, melhor nem tocar muito pra ele, não. Vai, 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 vai. Vai, toca. Opa, freia, freia. Isso, olha que tomaram a bola. Aí, aí, olha o perigo. Pega, pega, pega. Deixa eu passar não, deixa eu passar não. Vou congestionar o esquema. Mata. Ai, ai, deixa passar não. Boa bola. Quem... Iniesta. Regular. Último chute que cara deu. Quase que o Iniesta fez o gol. Bom, pelo menos ganhando 1-0. Magro, magro, magro. Mas também foi um jogo difícil. Gostou do jogo? Galera, se você gostou então do vídeo, favorito, deixa seu comentário. Deixa um joinha embaixo também clicando no gostei. Compartilhe nas redes sociais. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, beleza? Até a próxima. Valeu.